Então eu venho hoje dizendo para você: valorize a família, valorize aqueles que fazem o esforço por você. Porque sempre quando tem alguém fazendo algo por você, aquilo é a celebração da renovação da vida. Salve-se, Santo Congá, salve essa linha divina que está ligada no pé de um pai. Salve Nossa Senhora da Conceição, salve todos os orixás. Salve, meu filho. Salve, Pai Joaquim, seja muito bem-vindo. Tava com É, saudade meu do filho, tá senhor. sendo difícil. Tá difícil de vir, né, filho? Que bom Tá que você difícil foi. de vir, porque vocês são homens muito ocupados na terra. É quando a carcaça do seis está aguentando, e a carcaça não aguenta nunca. Mas é verdade, viu? Vocês trabalham o dia inteiro. Quando chega a hora do preto velho, nem o preto velho vocês aguenta. Vocês estão. É, dá para entender. Mas você disse que alguém falou para você que a vida ia ser fácil? Não, pai. É assim que valoriza as coisas difíceis nessa vida. É no momento da dureza que você valoriza. Então é bom que dói o lombo, que aí você dá mais gosto na hora do descanso. Não fica usando essas porcarias que hoje em dia o povo fala: eu quero para relaxar, vou usar isso para relaxar, vou tomar aquilo para relaxar. Sabe qual é a melhor coisa que tem para relaxar, filho? É o cansar. Verdade. Porque às vezes o povo. É mesmo, filho. Os povos reclamam: vou beber isso, vou fumar aquilo, vou fazer isso. Filho, para relaxar, a melhor coisa para relaxar é o cansaço. Mas Verdade. vamos lá, meu filho. O que é que o filho tá querendo falar hoje? Pai Joaquim, eu não sei o que que o senhor gostaria de tratar hoje, mas eu queria começar a nossa conversa com meu muito obrigado. É mais um ano que está passando, mais um ano que eu tive a graça de ser auxiliado com seus ensinamentos e a graça de compartilhar os seus ensinamentos com muitas pessoas. Então, começa recebendo a minha gratidão e a gratidão de todos que ouvem e gostam dos seus conselhos. E eu peço, como para mim já é uma tradição, a sua mensagem de Natal, a mensagem para que abra a mente e o coração das pessoas para esse novo ano que está começando. Vocês já estão no tempo do advento, né, filho? Hoje em dia acho que vocês nem faz mais o advento. Você sabe o que é o advento? Olha, pai, fala para mim o que que é, pai, por favor, porque eu aprendi que era fazer toda a questão da preparação antes do Natal em si. É o advento é o que há de vir. Mas quando eu falo do advento, que antigamente tinha a reza, né? O Santos Rei não é feito só no dia de Santos Rei. O Santos Rei começava no primeiro dia de dezembro. E aí, o advento é que toda semana se acendia uma vela, uma de cada cor, em cima da mesa. É a vela do advento, até a vinda de Jesus. Eu vou começar a falar dessa vez do Natal, não falando do Natal. E depois eu vou me embrenhar, porque eu sempre falo do Jesus, eu sempre falo que Jesus nasce no todo ano, que Jesus nasce todo dia, que Jesus nasce na barriga de todas as mulheres, e entra por um ouvido e sai pelo outro. Então hoje vocês dão muito valor nas coisas do comércio, né, filho? Vocês têm aqui a tradição do Pai Natal, não é, filho? Parece que a tradição do Pai Natal passou na frente do Jesus. O Pai Natal é aquele que vocês acham que criou para trazer os presentes, essas coisas, né, filho? Eu vou mais longe. Onde é que começou esse tal de Pai Natal? Não é nem nessa terra, meu filho. É porque se eu falar de Jesus, eu vou falar dos Galileus. Se eu vou falar dos povos dos judeus. Vamos falar dos povos bárbaros? Porque aí vocês pensam que bárbaro também não tem Deus. E tem, filho. Eu vou contar uma história. E você vai ver como é bom valorizar o Pai Natal. No meio da friagem, dos começos de dezembro, naquela terra onde neva muito bem para o norte, era escolhido um homem jovem,
mas que fosse forte para representar a tribo de cada um. Porque nessa época, meu filho, já, quem guardou comida, guardou. Por isso que esses povos lá já são meio azedos, tanta comida azeda que comem. Bota conserva, de repolho, a tarde azeitona, coloca aquela da pepino, tudo que se põe se conserva. Porque na época da friagem, filho, não tem o que comer. O máximo que você consegue é uma caça, mas não tem o que caçar. O que que você faz? Você escolhe o homem mais forte, mais jovem, mais destemido para caçar. Muito bem. Esse homem sai no começo dos dias mais frios e vai buscar uma caça. E passa tudo as dificuldades que um homem pode passar. Ele passa frio, ele fica doente, ele pega friagem, ele pega febre, ele sofre, mas ele sabe que ele não pode voltar de mão abanando. Então, mais ou menos por volta do dia 20, quase 20 dias, no meio do gelo, caçando e não acha nada. Pedia para os deuses dele, tudo lá. Nada aparecia. Tem hora que aparece um urso branco, aqueles bem brabo mesmo. É a maior prova da força dele é matar essa caça. Então ele pega. Aí, olha, eu estou dando um exemplo do urso. Pode ser uma outra caça também, que seja grande. Ele pega e ele mata, com muita dificuldade. Ele vai carnear essa caça. Ele vai botar dentro de um saco. De carnear essa caça. O saco é saco de pano. Vai ficar até vermelho, né, filho? De tanto sangue. Mas ele aproveita cada pedacinho do bicho para poder levar. A pele, ele vai se proteger. Ele saiu novo. Esses homens daquelas terras lá têm muito bigode. O preto e os amarelos e os índios não tem muito bigode, mas é que ele lá fica 2 dias sem passar a navalha no rosto, já fica com os bigodes grandes. Mesmo sendo novo, depois de 20 dias ele tá com cara de velho. Cresce pelo pela cara toda. Ainda mais no tempo do frio, ainda junta pelo no, no, a friagem no pelo. O que era novo fica com cara de velho. Ele pega e se veste daquela pele para não morrer de frio. E volta contente para sua tribo, para o seu povo, para a sua aldeia, com a caça. Qual que é a felicidade daquelas mulheres que ficaram em casa, ou dos homens mais velhos, que quando chegou viu que aquele destemido que saiu voltou com a comida. O presente para eles era comida, meu filho. E a comida ali era caça naquele tempo. O saco vermelho dele, o presente tinha ali os pedaços de carne que eles iam poder comer durante toda essa temporada. Ninguém ia passar fome. Esse homem era honrado o ano inteiro. Ele é o Pai Natal, ele é o Pai do Inverno. Ele provou que ele pode ir até o fim para poder sustentar os seus. É a prova de hombridade. E os povos falaram que esses povos que eram bárbaros não era de Deus. Todo homem é de Deus. Não importa o nome do Deus que você dá. E quantos deuses ele tem. Vai ser sempre mais um braço de Deus. A honra desse homem de trazer a comida. Ele era. As crianças se alegravam de saber que ia comer. O presente naquele tempo era comer. É um povo amoroso. Filho, não existe amor maior do que sair e dar a sua vida ali no sofrimento e poder ajudar os seus. Tá dando, quase ele podia voltar morto, ou podia não voltar. Mas ele trouxe comida para o povo, aquilo é o maior presente. E o povo muito agradecido. O ano inteiro ele era honrado. O pai do inverno. Ele é o nosso pai, ele trouxe. Todo ano era um homem diferente que ia buscar. Sempre tinha um pai do inverno. A caça morria, mas alimentava. Nada era desperdiçado.
Vamos transportar tudo isso para os dias de hoje. O pai trabalha, a mãe trabalha. Se na noite de Natal, o presente que der para vocês for só comida, nunca é suficiente. Vocês querem muito mais que isso. Não valor, vocês querem coisa material. O maior presente vem na forma de comida e de sustento, meu filho. Então, os bichos. Eu não sei se você já botou reparo nos bichos. Você já percebeu que um gato abandonado, uma gata abandonada, quando ela dá cria, o desespero dela é achar comida o mais rápido possível, mas não é para ela, porque ela quer. É para ela criar leite para poder dar para os filhos. Esse é o verdadeiro instinto do pai e da mãe. A bichinha fica magra, fica nos esqueletos, mas cada pedaço de grão que ela come é para poder fazer leite para os filhos. É a mesma coisa, o verdadeiro pai e a verdadeira mãe faz de tudo para dar o sustento para os filhos. Isso aí se chama amor. O instinto da vida. Mas hoje em dia, meu filho, as pessoas começaram a ser tão, tão egoísta, que além de ainda tem que ir. Além de te dar de comer, de dormir, de beber, ainda tem que dar presente, ainda tem que dar qualidade, ainda tem que ser caro, ainda tem que ser igual do vizinho. Vocês estão perdendo os valores. Antigamente, meu filho, a mãe botava comida no prato. Sua mãe bota comida no seu prato, meu filho? Olha, pai, eu não moro mais com ela, mas sempre que eu vou lá, acho que ela ainda faz toda a questão de fazer isso, sabe? Você sabe por que que as mulheres hoje em dia não estão botando mais comida no prato? Porque acha que é subserviência. Mas eu vou dar um novo entendimento. A comida é sustento, a comida é presente. Pensa num tempo do passado onde as coisas tinham que ser divididas e racionadas. Onde a mãe, com todo o amor, ela colocava a comida no prato do filho. E você pode ter certeza que ela botava um pouco mais de carne no prato do filho do que no dela. Verdade. Hoje, a mulher botar a comida no prato, você tem que honrar a mulher que bota a comida no seu prato. Aquilo chama o amor dela. Quando é entre vários filhos, ela está racionando e o dela vem ter sempre menos, que a mulher nunca pensa nela. A verdadeira mãe, verdadeiro pai nunca pensa neles primeiro. Pensa primeiro nos filhos. Então, quando vocês acham assim, eu não boto comida no prato do marido, isso chama amor. É para experimentar o amor que você fez na comida. A magia que você tem nas suas mãos. Porque até com coisa de arroz, feijão e farinha você consegue fazer aquilo virar um manjar, viu, filho? Com amor, tudo fica bom. Até a farinha vira manjar. Mas hoje em dia esse negócio de cada um vai catar o seu, e cada um vai comer num canto, e ainda, além de comer, ainda fica beliscando esses trenzinhos que vocês ficam falando um com o outro. Já ninguém mais olha no olho um do outro, ninguém fala com o outro, não tem mais vida. E muito menos o respeito por quem colocou a comida no prato, que é o maior presente. A criança, meu filho, e a criança pequena e a criança grande. Ela não está lá para. Ela está para ser educada. Ela está para aprender. Ela não tem direito à vontade quando é pequena. Não quero isso, não quero aquilo. Agradeça, porque você está comendo. Você não sabe o que os que vieram antes de você passou. Porque o que está sobrando hoje, amanhã vai fartar. Então valoriza quando uma mulher bota comida no seu prato, que ela está colocando o amor dela, mas também está dividindo entre os que ela ama. Ela sempre vai comer um grão a menos para poder dar para o filho. Comece a valorizar isso. Porque eu vejo que nas noites de Natal, e na casa do meu cavalo não é diferente. É uma cumilança, meu filho. É um exagero tão grande que eles vão terminar de comer o pato na Páscoa. Tem mania de pato na casa dele. Começa a comer tanta comida, mas não se joga fora. Nunca jogue fora a comida. Porque você não sabe o dia de amanhã, que a comida é o presente. Se você valorizasse a comida que te é dada hoje, da mesma forma que as crianças famintas do homem bárbaro valorizavam o saco vermelho do homem do Natal,
deles. A comida é o presente, esse amor ia ser maior, o agradecimento ia ser maior. Então eu venho hoje dizendo para você: valorize a família, valorize aqueles que fazem o esforço por você. Porque sempre quando tem alguém fazendo algo por você, aquilo é a celebração da renovação da vida, que é o próprio Natal. Eu sempre falo de Maria, de Maria, de Maria, mas todo mundo sabe Maria é santa. E todas as mulheres são santas. E todos os filhos que você tiver tão santo quanto o próprio Jesus. Valoriza a casa dos seis. Valoriza a família dos seis. Valoriza seu marido como se fosse o próprio homem que vai lá caçar e trazer o sustento. Aquilo é a palavra. Ele pode ser tosco, mas aquilo é a forma de amor dele. Tem muita gente que casa. Se é para casar, não trai, meu filho. Não é para ter duas, três, quatro escondido. Se é para constituir família, faça com amor. Se é para ter filho, dê o sustento. Não deixe para os outros criar. Não é porque você levou burdoada no passado que você tem que dar os bordejos nele depois. Trata com amor, mesmo que você não tenha recebido amor. Esse é o segredo. Então, quando chega a época de Natal, os povos ficam de coração mais pedernido, às vezes, uns, e outros ficam com coração mais mole. E eu estou sempre mole. Para receber esse Jesus que nasce todos os dias. Para entender que todos os seis são expressão da existência de Deus. E que o que você ganha de material, aqui fica. Você não vai levar para canto nenhum. Então, valoriza quem faz o esforço para você. E se você não tem quem faça o esforço para você, valorize o seu esforço. E o que você está te dando de presente, que é o seu próprio sustento, os seus estudos. Não pense em coisa material. Material vem com o tempo. Pensa no sustento. Muitos dos seis não agradecem, não faz oração. Mas só de ter o respeito por aquele que está provendo. E sabendo que ele é a inspiração, o hálito de Deus, a comida já é santa. Não carece nem de orar, porque está servindo pela mão de calejada, muitas vezes, do trabalhador, e acarinhado, muitas vezes, pela mão da mãe, que também é trabalhadeira. Recebe sempre com carinho e gratidão. Aí você vai saber o que é o verdadeiro Natal e o verdadeiro sentido dessa data tão bonita. Hoje em dia, nessa terra, vocês se perderam. Eu não sei se perderam ou se acharam, mas é que vocês são assim. O povo gosta muito de comida, né, filho? Verdade. Nasceu, fez feijoada. Nasceu Jesus, faz feijoada. Aqui vocês gostam de um samba. Feijoada com samba. Virou o ano, feijoada com samba. É na Páscoa, feijoada com samba. Pode fazer sua feijoada com samba, mas valoriza aquilo como se fosse algo divino que está sendo, graças a Deus que você está comendo e está tendo aquele momento de alegria. Aquele que sabe valorizar, meu filho, até tomando uma sopa de pedra, sabe agradecer o momento de dificuldade. E lá no futuro, a pessoa consciente vai ficar até com vontade de comer aquelas comidas que no passado era difícil de ter, que era simples, era pobre, o povo era pobrinho no passado. Aí fica com vontade de comer polenta no futuro para lembrar dos tempos passados. Que no passado quem fazia a polenta para você era a sua avó. Para lembrar da avó você vai comer uma polenta. Sabe por quê? Porque aquela polenta tinha um tempero que é o melhor de todos. Você sabe qual é? Que é? Amor. O amor. Então nessa data do advento, eu quero que vocês se encham de amor. Lembrando, quem deu os valor para vocês. E se você não receber tanto, aprenda agora, porque sempre é tempo de aprender, e passa o valor para frente. Só assim vocês vão fazer um mundo melhor. É isso que a gente precisa. Ter essa consciência para começar a construir um mundo melhor. Faça de todos os dias um Natal. O nascimento de Deus dentro do seu coração, porque todo filho de Deus é um Deusinho.
Para de olhar para Jesus como se ele fosse Deus, mas sim como seu irmão. Que você vai entender a sua divindade a partir disso. E para de criticar aqueles bárbaros que às vezes não têm a mesma religião que você, mas que têm valor muitas vezes que não têm os valores de comércio, de interesse que vocês têm. Mesmo que eles é diferente, tem uma coisa divina dentro de cada um que chama Deus e amor. E nada mais, Deus não nada mais é do que amor. Se Deus de guerra que separa, Deus das nações, isso aí não é Deus, não. Isso é o homem. É o homem dando as qualidades ruins dele em Deus. Deus é uma energia tão infinita que nunca teve com o começo, nunca vai ter fim. É uma energia que é amor. Amor e justiça. Esse é o verdadeiro Deus. Viu, meu filho? Axé, meu pai. Eu acho que com essas minhas poucas palavrinhas. Cada um vai ter ser visitado pelo Pai Natar nessa noite, pelo Espírito Santo de Deus, pelo Menino Cristo, pela Virgem Maria e por todos aqueles que a sua fé chamar para dentro da sua casa, seus amigos, seus irmãos. Eu só quero dizer uma coisa, que nessa noite tenha muita bênção. Viu, meu filho? Tá certo, pai. Mas antes de finalizarmos, antes do senhor ir, eu peço ao senhor que deixe uma palavra, que deixe uma oração, que deixe isso para todas aquelas pessoas que estão doentes, que estão desempregadas, que estão precisando despertar seu Deus interior, receber a sua graça. E eu peço também que todos aqueles que estão ouvindo nesse momento deem o valor ao trabalho de Pai Joaquim, agradecendo mentalmente por mais um ano que o Senhor esteve aqui para nos auxiliar e nos abençoar. Nos mistérios da esperança, faça como Maria. Ela sabia que ia vir um filho ali especial e ela esperou. Faça como Maria. Espere o melhor. Espere a cura. Espere o trabalho. Espere. Tenha fé. Nunca deixe a sua fé de lado. Nada é por acaso. E mesmo aqueles que padecem, nesse mundo, vai ser recompensado do outro lado. Sempre é assim. Tudo é causa e efeito. Se você se entrega a causa e efeito, você deixa de ser largado na marginalidade da espiritualidade. Quando você se entrega, se você faz o bem, você recebe o bem. Se você fez coisa ruim, depois isso vai ser compensado. Se você está sofrendo, você vai ser aliviado. Se você está no desespero, você vai ter esperança, faça como Maria. Tenha esperança que as coisas vão melhorar, porque a tendência a piorar é só daqueles que não têm fé. Melhora, cria força onde não tem. Se bater na pedra, não sai água. Se bater na porta, não vão abrir, não vão te dar um pão. Se você pede um pedaço de pão, não é quem te deu uma pedra. Se você pede um pedaço de peixe, não vão te dar uma serpente. Confia. Confia que a tendência das coisas é melhorar muito mais do que piorar. Se o seu pensamento entrar na frequência do milagre e da bênção. Eu desejo a esperança a vocês. Esperança e fé. Eu acho que esperança, fé e amor é a base de toda boa religião. Viu, meu filho? Concordo, pai. Concordo. Eu acho que a partir de agora as pessoas vão ser mais diferentes. E eu quero deixar uma mensagem mais. Por favor. Você sabe que meu cavalo é o louco do Natar, né, filho? Ele não teve. Foi muito pobrinho. Eles não tinham. No tempo dele era rico. Quem tinha aquelas bolitas que brilhava era coisa de rico. E ele não tinha. Ele falava, um dia eu votei. Hoje esse filho, graças a Deus, ele parece palhaço, porque é só ele que faz. Que as pessoas nessa terra aqui não gostam de botar tantos efeitos assim, o povo vê, né? Ele é efeito, é enfeite. O povo vê. E ele mostra para todo mundo: eu estou feliz. Terminei um ano, eu estou feliz. Olha para mim, eu estou feliz. Meu filho, eu sei que vocês passaram por uma fase de perda de tanta gente. Vocês perderam pai, vocês perderam mãe. Aí você fala, você vê uma pessoa e fala assim:
Essa data não significa mais nada para mim, porque eu não tenho mais pai, não tenho mais mãe, mas meu filho, pai, mãe, as pessoas vão morrer, você vai morrer também. Na verdade, você vai viver, porque do lado de cá tem mais vida que do lado daí. Você não pode apodrecer o Natal porque você teve perda. Porque é a data da esperança, espere o melhor. Eu não tenho mais meu pai, não tenho mais minha mãe, você tem eles no coração. Aí eu passei muita dificuldade no passado, hoje eu não quero comemorar, não tem nada a comemorar. Tem, filho, você está vivo. Acende uma velinha, faz uma oração. Não é uma data de tristeza, meu filho. É uma data de se encontrar com o divino e fazer com que esse divino renasça e você já tem força de novo para continuar de novo. Faça como esse homem que saiu para caçar na incerteza e voltou com os presentes. Faça os presentes entrar na tua vida. Chega de tristeza, é uma tristeza tão grande que vocês atraem tanta tristeza nessa data que é. Olha, filho, as entidades têm mais trabalho nesse dia do que em outros, porque nós fica consolando os tristes. É uma data de felicidade. Vai lembrar? Vai. Vai lembrar da polenta da véia? Vai. Vai lembrar do tempo da pobreza e hoje está um pouquinho melhor? Vai. Mas agradeça sempre. Não é porque você foi perdendo a mãe, papagaio, cachorro, vizinho, irmão, ao longo da vida, que essa data deixou de ser uma data de renovação. É por isso que ela renova. Ela renova sempre. E se você tem o Cristo dentro do seu Espírito Santo de Deus, esse é o Espírito do verdadeiro Natal. Se você está vivo, você tem por obrigação de manter a chama da esperança dentro de você. Viu, meu filho? Então, alegra. Não é data para ficar triste, é data para ser feliz. E agradeça sempre. Com toda certeza, pai. É isso, meu filho. Desejo a vocês uma boa noite, um bom dia, uma boa comemoração, uma boa esperança. E que a festa continua sempre. Festeja bastante a vida. Porque para aqueles que vêm e perguntam qual é que é o sentido da vida, vão me matar, o sentido da vida é viver. Viver intensamente cada minuto de meu Deus. E se eu tiver mais para frente que voltar, e vou, eu vou voltar, eu vou, mesmo que eu tenha que sofrer como sofri, eu vou voltar. E vou ficar feliz. Porque a vida é para ser vivida. Não é para ser chorada. Viu, meu filho? Com Deus me vim, com Deus me vou. Sabe?